Opa, não, eu não mereço. Eu não mereço. Estão bem dispostos? Sim. É verdade, bem-vindos à segunda... Tudo bem convosco? Nem sequer te perguntei. Estou-me nas tintas, está tudo bem convosco. Estamos de volta com um programa espetacular e resolvemos arriscar e fazer uma coisa completamente diferente, que é, lá ver, o primeiro programa de televisão portuguesa sem Carlos Cruz. Carlos Cruz, que terá tido 18 telemóveis, mas em 3 anos. Ele teve 18 telemóveis em 3 anos. Mas atenção, isto aconteceu porque há 7 anos os telemóveis eram mais sensíveis às pancadas. E em compensação, há 18 jovens que ainda hoje têm escrito Nokia na testa. Tranquilo, humor fixe, humor slice, slice the wireless, slice. Mudando completamente de assunto, em Idenha Nova, na aldeia de Orca, Jaime Pires do O, conhecido por ter violado dúzias de galinhas, foi assassinado, isto é verdade, na aldeia ninguém sente falta dele e dizem até que desde que ele morreu, que os ovos deixaram de ter um sabor esquisito. Acho que tinham... Suspeita-se que Jaime... Ai, o gafanhoto que saiu, viu? Saiu tipo um gremlin aqui de dentro, assim, um gato, do tamanho de um gato. Suspeita-se que Jaime Pires do O tenha sido assassinado pela própria população de Proença Nova, Proença Velha, aliás. Já andavam a tentar apanhá-lo em flagrante há algum tempo, mas aquilo já eram muitos anos a virar frangos. Piada muito gira. O dicionário de língua portuguesa recomendado por muitas escolas apresenta palavras, e isto é verdade, apresenta palavras como o órgão sexual masculino, que é... Aparece, isto é verdade, e aparece também o órgão sexual feminino, que é... E aparece o acto sexual, que é... Aparece, isto aparece no novo dicionário. A escolha da capa do dicionário é que talvez não tenha sido a melhor. Não vejam. Não foi a melhor. Não foi a melhor. A creche da Santa Casa de Lisboa proibiu a cesta para as crianças a partir dos 3 anos. Eu acho bem porque na Casa Pia a cesta é até aos 15. Não paro, já saiu, acordam e eu pau, pau, sempre a dar-lhe na Casa Pia, sou bué moderno. Um estudo revela que 50% dos doentes de Alzheimer em Portugal vivem sozinhos. O lado bom é que eles não sabem e também não vamos ser nós a contar. A Susan Boyle, não sei se lembram da Susan Boyle, esta senhora que canta, fez anos dia 1 de Abril, queria dar os parabéns, e eu sei que já passou muito tempo, mas acho que é o tipo de pessoa a quem faz mais sentido dá-lhe os parabéns atrasados. Entretanto, para a frente é que é caminho. Entretanto, a polícia deu conta de que o homem que morreu a semana passada na linha azul do metro de Lisboa era cego. Parece que ninguém ligou quando ele disse que não via um metro à frente. Bem, bem, bem. Hoje é Dia Mundial dos Surdos. Eles não sabem. E o lado bom de ser surdo é um, que é que quando vão à água nunca ficam com os ouvidos entupidos. Nunca têm que fazer aquela cena. Eles não ouvem, eles não. Esta parte não estão a ouvir. E acho que era apropriado comemorarmos este Dia Mundial dos Surdos com um minuto de silêncio, mas se calhar também já é. Eles não percebem. Um homem ficou sem um dedo durante a largada de touros da Moita. O alpinista João Garcia já mandou dizer que não tem repetidos para a troca. Alce Bingles? Yes. Um angolano de 41 anos viveu durante 19 anos com uma identidade portuguesa falsa e foi agora descoberto quando tentou renovar o BI numa loja do Cidadão em Lisboa. Isto é o que dá
deixarem o Mantorras tratar das coisas sozinho. Esta também não. Paulo Bento vai receber um terço do salário de Queiroz. Isto é verdade. E é desagradável porque só prova que o aspecto conta muito. A BP conseguiu finalmente fechar o rombo no poço do Golfo do México. Um grande muito obrigado ao ginecologista de Elsa Raposo. Olá, Elsa, estás boa? Muita gente me tem perguntado, Bruno, o que é que fizeste no verão passado? Estou sempre a ouvir este tipo de perguntas. Ora, aqui está a resposta. Não querem lá ir? Olá. Está aí em baixo, está aí em baixo. À vontade, não há problema. Está tranquilo, não há stress nenhum. Bem, e o que é que está a fazer falta num programa deste calibre? Um intervalo, exatamente. Até já.